Esse vídeo foi gravado em fevereiro de 1945 e vocês estão vendo os aliados avançando sobre a floresta de Rachsfelden, e é o 2º Batalhão Inglês de Pfäffikon-Hadelns. Com essa floresta dominada, os aliados estavam se preparando para fazer uma outra ofensiva, a ofensiva do Ruhr, que era uma região altamente capacitada e industrializada. A Batalha de Rachsfelden teve a participação de canadenses e também ingleses. Essa batalha foi muito feroz quanto para os ingleses, canadenses e também para os alemães. E uma das características dessa batalha foi o intenso frio em que os aliados estavam passando. E se você gostou do conteúdo, se inscreva no canal e deixe o like. Tchau, tchau!